Então, pessoal, esse aí é o carro. Gaiola alta. Aqui é a madeira de 3,20 metros. Madeira de 3,20 metros. Então funciona da seguinte forma. Ele tem 2 vagões. Primeiro pacote, né? Primeiro vagão e o segundo vagão. Com madeira de 3,20 metros. Aí aqui é a madeira. O trator, a grua florestal, faz o baldeio da madeira. Ela pega a madeira que está encabeçada lá no meio do mato e traz aqui, empilha ou já passa direto para cima do caminhão.